pessoal, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo em mais um vídeo aqui do canal. Eu sou Alexandre de Almeida, do canal Power Six Bike. E no vídeo de hoje, pessoal, fazendo um pedalzinho aqui para testar aqui o lubrificante aqui em cera da Tectire. Show? Então, vem comigo! Então, pessoal, primeira sensação aqui do lubrificante é que deixa a relação da bike mais macia. Então você não escuta muito ruído, né, da corrente. E pela primeira impressão aí, tá show de bola. Show! Pessoal, estou aqui nesse parque aqui, parque verde aqui de Fazenda Rio Grande. Então fiz um pedalzinho até aqui, né, pessoal, para mostrar aqui onde que vai ser a primeira etapa do ano aqui que eu vou estar participando no Campeonato Metropolitano aqui de Curitiba. E aproveitei também, né, pessoal, para trazer esse primeiro feedback aí desse lubrificante da Tectire de cerâmica. Então aqui, pessoal, a primeira impressão que ficou sobre o lubrificante, né? Ele, como ele diz lá, ele é um lubrificante molhado, úmido, né? Então ele é mais propício para uso aí em chuva, né? Na primeira vista, né, a corrente aí, a relação ficou bem macia, rodando bem macio. Porém, como esse lubrificante que é um lubrificante úmido, né, é mais propício para uso com chuva, com lama, então ele a tendência dele é ficar bem, a corrente bem suja. Então é uma característica aqui dos lubrificantes úmidos que eu não gosto muito e até mesmo não utilizo muito no meu dia a dia, né? Então ele deixa a corrente bem, no caso, suja, né, nessa situação. E em situações de poeira, de terra, acaba grudando muita sujeira aqui. Então esse lubrificante realmente, pessoal, eu recomendo aí somente para uso aí em dias de chuva aí, ou uso muito extremo aí com situações de lama e barro. Legal?